Essa não estava no nosso repertório, né, Igor? A gente nunca toca certo, sempre entra uma coisa. A gente... essa música faz parte dos nossos bailes, né? Essa faz parte dos nossos bailes. A gente quer agradecer mais uma vez a Prefeitura Municipal de Poços de Caldas. Muito obrigado, Mariana. Não errei seu nome, Mariana. Festival de Inverno aí em Poços de Caldas, hein? Mais show, não acabou não, hein, galera? Mais eventos, muita coisa legal ainda pra vocês aí. Ok? Vamos lá! Hallelujah!